ainda vamos testar várias coisas, né? Memória, realmente temperatura da GPU dele, tá? Mas pelo jeito o problema simplesmente é o HD, tá? Então sim, pessoal, eu sempre aviso, tome muito cuidado. Eu não sou melhor do que ninguém, eu deixar isso bem claro. Eu não sou um cara que tem um conhecimento extraordinário, tá? Mas o diferencial é justamente a honestidade. Beleza? Por quê? Porque isso aqui, o próprio cliente já jogou pra gente como se fosse um defeito na GPU. Eu passei pelo WhatsApp pra ele, falei assim, ó, como ele me falou que o processador estava aquecendo, que GPU estava aquecendo e quando ele rodava vídeo travava. Pelo diagnóstico que o cliente me passou, que ele recebeu do técnico, parecia muito esse defeito de BGA, tá? Na GPU dele. Mas não é, eu poderia muito bem falar assim, ó, ligar para o cliente, inclusive eu tinha até passado o valor, tá? Esse valor de Ribol aqui é em torno de 300 a R$ 350, dependendo do chip que usaria aqui, tá? Eu passei para ele, pessoal, fica mais ou menos isso, foi o Ribol, tá? Mas leva para a gente fazer um orçamento e não tem nada a ver com Ribol, pelo menos até agora. Se tiver alguma alteração, eu vou falar, mas pelo que eu conheço, tá? E pelos testes que a gente faz aqui e pela confiança que eu tenho em Mariana, que fez o diagnóstico, o defeito simplesmente vai estar aqui, tá? Não vai ter problema nenhum com o processador, não vai ter problema nenhum com o GPU dele. Então toma muito cuidado, pessoal, muito cuidado, porque não é de maldade, às vezes leva uma assistência, não é de maldade, é falta de conhecimento. Eu não sou melhor que ninguém, tá? Não estou dizendo que eu tenho mais conhecimento que alguém, longe disso. Mas toma muito cuidado, que tem muita gente que abre assistência e acha que é simplesmente formatar computador ou limpar computador, trocar pasta térmica. Tá? Eu já mostrei várias vezes no canal. A pessoa vai lá, abre, troca pasta térmica ou põe mais pasta térmica e acha que os problemas estão resolvidos com isso. Às vezes o defeito não tem nada a ver com processamento, com GPU. É uma máquina boa, é um notebook bom, tá? Um i5 com placa de vídeo dedicada. É um notebook bom, mas o defeito simplesmente está no HD. Não tem nada, nenhum problema com a processador ou a GPU dele, tá? Bom, isso vale também para o último vídeo que eu lancei no laboratório 116, que o cliente veio lá de Araguari. Foi o mesmo caso, ele me disse que tinha problema com mau contato na máquina, tá? A máquina estava dando mau contato. E na realidade a máquina não tinha mau contato, era simplesmente as chapinhas, né, que costumam cair daquele modelo da Dell. E eu tinha conversado com ele pelo Face, pelo Face, quando é mau contato, fonte primária, a gente cobra um valor em torno de R$ 300, depende, né, do que é, onde é o mau contato, mas vamos colocar mau contato é pior do que a máquina não ligar, vamos dizer assim. Então tinha passado para ele um valor mais ou menos assim, né, R$ 300, vamos colocar. Quando chegou aqui, o defeito não era mau contato, ou seja, porque na minha cabeça o mau contato que ele estava falando era que a PCB tinha algum trincado, e dependendo de que mexia a PCB, mexia a placa, mexia, né, e simplesmente perdia o contato com alguma peça, e isso fazia a máquina desligar. Então, esse tipo de coisa, quando é na PCB, é muito complicado de mexer. Mas quando chegou aqui, detectamos apenas a chapinha com problema. O que que eu fiz? Eu tinha passado o orçamento para ele de 300. Passei apenas a limpeza. Ele desmontou toda a máquina, fez a limpeza nela. Cobramos apenas a limpeza, beleza? Então saiu 3 vezes menos do que eu tinha falado. Então acho que o principal diferencial do que eu tenho hoje é a questão de honestidade, tá? Eu não vou cobrar mais caro, ah, eu passei um orçamento de tanto. Mas quando a máquina chega, por isso que é importante a gente ter a máquina aqui, quando a máquina chega, às vezes o defeito é muito mais simples do que o cliente acha que é, ou do que algum outro técnico passou que era, um cara que quer enganar, um cara que quer só ganhar dinheiro, tá? Isso acontece bastante. Aconteceu com o caso de Araguari, que ele falou, no caso do diagnóstico foi dele, ah, eu acho que é defeito de mau contato, que eu mexo e a placa, o notebook caiu, eu mexo, ele desliga, beleza? Então, por conta disso, eu acabei imaginando que o defeito seria a placa quebrada, né? E não era. Era simplesmente a chapinha que tinha soltado. Então a gente fez lá, fez a limpeza interna e cobramos apenas a limpeza interna. Então o cara saiu 3 vezes menos do que eu cobraria, do que eu tinha passado o orçamento. E esse aqui é peça, tá? Não é, não tem nada a ver com. Poderia falar, ó, tem que trocar a GPU, é R$ 300 mais a GPU aí, que se eu encontrar dela, mais R$ 200. Engraçado é bom. Tá? Seguinte.
Então, por conta disso, eu poderia inventar a história, mas não, isso aqui é o HD, tá? É uma peça, tem que trocar, é comum, dá defeito, no mais notebook, em transporta, bate, é normal, tá? Então, o principal, gente, é a questão de honestidade. O principal motivo de eu gravar vídeo é isso, é mostrar clareza, beleza? Não tô aqui para mostrar que eu sou melhor que ninguém, que eu sou melhor que lógico, que eu entendo mais qualquer pessoa, muito longe disso, muito longe disso, tá? Então vamos lá. E por último, eu quero mostrar esse aqui. Esse aqui foi também um cliente do Facebook, mandou de Rio Verde, se não me engano. Me desculpa que eu não lembro o nome. Quem conversou com ele mais foi a Bárbara, não foi eu. Mas enfim, mandou pra gente alegando um problema, deixa eu tirar do saquinho aqui, alegando um problema em um componente. Até então, isso eu tinha falado com ele, um MOSFET literalmente pipocado, tá? Deixa eu achar ele aqui, deve ser isso aqui. Ó. Ele pipocou, tá? Não sei se vai dar pra ver na câmera, mas ele literalmente pipocou. Vendo aí? Só o carvãozinho, tá? Ele virou um carvão. Ele mandou a foto pra gente dessa placa, pra mim, né, no Facebook lá. Falou, ó, o defeito é quando vocês cobram pra trocar essa peça. A pergunta dele foi essa. Aí a Bárbara já assumiu, eu falei assim, Bárbara, avisa ele que é o seguinte, não é porque essa está aparentando torrada que o defeito seja só ela, tá? Provavelmente tem mais coisa. Tomara que não, mas pelo que eu conheço, pode ter mais coisas. E, infelizmente, minha boca é santa, né? Tinha mais problema. Infelizmente mesmo, tá? A Mariana tirou esse componente. Depois que ele pretejou, a Mariana encontrou o componente, né? Só porque, mesmo tirando ele, esse setor todo aqui apresenta curto, tá? O que que ela fez? Ela começou a tirar componentes. Ver qual que tá queimado. Tirou esse aqui, né? Esse aqui é um capacitor de tântalo, né? Tirou o capacitor e mesmo assim apresenta curto. Eu tirei essa bobina aqui para isolar o curto, porque o curto ele daqui para baixo ele morre, a bobina ela fica aqui, né? Daqui para baixo, inclusive onde estão esses tava esse MOSFET, tinha esse outro MOSFET, aqui é um MOSFET de alto e um MOSFET de baixa, tá? Onde tinha esse MOSFET, aqui para baixo o curto morreu. Deixa eu pegar uma chave de fenda aqui, que é mais fácil. Daqui para baixo o curto morreu, mas aqui para cima o curto continuava, tá? É onde isso aqui subia. Com o esquema da placa, a gente fez mais alguns testes, daí chegamos a esse setor aqui, tá? Essa rede capacitiva que tem aqui. O PWM a gente tirou também, achando que era ele, o PWM tá aqui, tá? Mas pelo jeito ele não tem problema, porque a gente tá guardando as peças. A Mariana tirou alguns capacitores, certo? Que também apresentavam curto, mas o defeito na realidade não são eles. O curto continuava aqui. Pelo esquema, adivinha o que queimou na máquina? Processador. Foi para o espaço, tá? Devido a alguma descarga elétrica, isso eu não falei com o cliente, não perguntei para ele, mas devido a alguma descarga elétrica que aconteceu e queimou esse MOSFET, tá? Queimou o MOSFET, a tensão continuou, né, no circuito, a tensão continuou, subiu para a bobina, subiu até o processador, e o processador está queimado, tá? Esse aqui é um Vostro 5470, se não me engano. Esse processador aqui é um processador i3. Essa máquina ela costuma ter chip dedicado. Essa aqui não tem, né? Ela tem o PCB dela, tem o slot, tem tudo, mas não tem o chip gráfico dedicado, né? Memória, não tem nada. Mas esse chip i3 aqui, esse processador i3, ele pipocou, tá? Não adianta nem fazer o reball, não resolve, tá? Isso aqui não tem como fazer. Não é que não tem como, mas não resolve fazer o reball. Por quê? Pensa o seguinte, pessoal: se tem uma tensão muito alta subindo, né? Se tem uma tensão muito alta, o que vai queimar? Uma esfera, essa esfera aqui é de 3 milímetros ou 35 milímetros, tá? O que vai queimar? Uma esfera ou um nanocircuito aqui dentro? É lógico que é um nanocircuito, ele é muito menos resistente do que uma esfera, uma bola de solda, tá? Então não tem nem o que falar, o processador está queimado, tá? Por quê? E como é que a gente comprovou isso? Tiramos o processador, a Mariana tirou o processador, e adivinha onde sumiu os curtos? Nesse setor. Tá? Ah, inclusive aqui também tinha curto, tá? Nesses capacitores todos aqui, ó, tinham curto, beleza? E aqui sumiu tudo, não tem mais curto algum. Depois tiramos o processador, tá? E o curto de curto mesmo, de queimado, não é de resistência muito baixa, que pode acontecer também, né? Se estiver perto de um resistor, isso acontece, mas não é o caso. Ele realmente está queimado e quando tiramos, o curto sumiu. Só que esse processador aqui, adivinha, eu só encontrei no AliExpress.
E o preço dele, adivinha, R$ 600, R$ 587, tá? R$ 600 esse processador aqui, tá? E sem contar o serviço da solda ainda, que tem que limpar, soldar, fazer tudo aqui. E sem contar as outras partes que a gente tem que trocar também, tá? Então o que eu quero deixar frisado? Do mesmo jeito que tem máquina que chega aqui, pô, o defeito é grave, é processador queimado, é GPU queimada, porque alguém disse que era isso e não é. Tem muitos que é assim, ó. Olha só, tô com essa pecinha queimada aqui, ó. Quanto você cobra para trocar essa pecinha? Pô, gente, isso aqui é um soprador. Eu vou com um soprador aqui, 30 segundos eu tiro, põe um outro aqui e resolve o problema. Mas infelizmente, nem sempre é só o que tá aparentando. Tem coisa que queima que não aparenta. O processador não aparentou que tá queimado, tá? É, mas estava queimado. Então, assim, é só um alerta, pessoal, porque infelizmente o orçamento por Facebook, por WhatsApp é muito difícil, se tratando de notebook especificamente. Placa de vídeo é um pouco mais fácil, mas especificamente notebook é muito difícil, tá? Porque fala que é uma coisa, igual, nesse caso aqui desse Dell, no caso do Asus, do N43S, ambos eu passei o orçamento por Skype, por Skype, desculpa, por WhatsApp, por conhecer os donos. E os dois estavam errados. Os dois estavam errados, tá? Os dois orçamentos que eu passei estavam errados, tá? É lógico que eu não dei um veredito, assim, ó, é isso, defeito e pronto. Não, eu falei, ó, pode ser, caso seja isso, o valor é tanto. Tá? Então os dois estavam errados, beleza? E esse aqui que já chegou me afirmando, ó, o defeito é só essa pecinha aqui. Não era só essa pecinha, beleza? Tá? Então olha o tanto de coisa que trocou esse MOSFET, né, e o processador bichado, beleza? Então eu vim só para gravar isso aqui para completar o vídeo, tá extremamente grande, mas eu queria só explicar para vocês sobre isso, beleza? Então até o próximo vídeo, pessoal. Valeu aí, eu vou descansar.